Peraí. Foi gol, né? Foi gol. Sim, foi gol. Marcaste? Benjamin, Benjamin! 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 Tipo assim, foi gol, mas ele jogou atrás. Vamos supor. Não, do que pra continuar. Não dá pra aqui, já não dá pra voltar pra trás. Ok? A mim só aquele mural, é só para mim naquele mural. João, vai saber eu, pô. Onde a cerveja é esta? Júlio, vem com o colega. Atenção. Passa esse duo para dormir do seu ouvido. Bora, passa. Então, para nós tem que ser o maior espetáculo de todos os tempos. Tá bom? Alguém me dá uma boa. Agora você vai lá, olha, olha! Tio do sobrinho. Agora o presidente. Olha que difícil. Olha, imagina se a bola sair, metes em pausa e vais buscar. Mas tiras o tipo. Está bem. Ok? Está bem. Porque senão paca. Pá, eu vou para Telheiras e daqui a duas horas volto. Está bem? Mas não contas comigo. Não. Organiza, já entraste no ritmo, está bem? Está bem. Qualquer coisa tens sempre uma nova liga, está bem? Está bem. Pá, quando as coisas, o mais importante, quando as coisas, imagina, os gajos começam a se empurrar, mano, o mais importante que tens a fazer é correr lá rápido, cara, nem em filmagens, nem fotos, nem. Não, o mais importante, podes lá logo lá e começas a separar com calma os gajos, não sei o que, está bem? Isso é o mais importante. O mais importante é ver o porado e ver os outros, está bem? Está bem. Isso é o mestre, mano, que a gente está a dizer. Dá para fazer, não dá. Ok? Vá, vale a integridade, vá. Vá. Olha, eu vou para outra liga e já volto, está bem? Está bem. Vai, Nazim! Basta!
o gajo era um cuzão. Já são todos caralhos. Quem sabe um dia tu pode ser lá e ganhar. Sim. Se eu vou pegar o campo? Já. Dá 3,5 pra ele. É bom, bom, bom! Claro que eu ouvi. Pô. Então, tira lá. Oi! Como é que é a história? É 3,5 cada jogador. Junta tudo? Sim. É melhor para mim? Já juntamos tudo, mas dá para estar ainda 3,5. Eu vou fazer. Tchau, Moisés. Canta o pé, tchau.
Não vai jogar com ele nesse vídeo. Tá pronto? Eu achei que ele estava parado. Obrigado. Pode, era bom, abraço direito. Se está direito? Sim, está bom. Tá bom. Por causa da queda? É. Tá bom, né? Pensei que ia ficar morrendo. Sou mesmo angolano. Ah, angolano? Você é angolano, tchê. Parece o mesmo cabo verdeano, né? Você parece que gosta muito de cachaça. Fala, crioulo. Crioulo? Sim. Então, estamos aqui a tuas pernas, mano. Como é que é as contas? Eu tenho 17 dias. Eu tenho 17 dias. Tem que pagar 3,5 de cada jogador. Dá 1 euro para beber uma cerveja. Não, bem, já temos 8 dias na Isso, sério, frente de câmera. Não, Vocês têm que começar a oferecer cerveja no final do jogo. Não, ela é matéria de eu? Cerveja e suco. Ele tinha uma viagem, o mesmo pele, nem tudo quanto é uma caosa. Ramir! Marçal. 30? António Marçal. É 30, né? É isso, né? É isso, 30. É, você é tolo, mano. Obrigado. Uma de duas horas já vem. Tá, este grava e depois tu gravas lá para a noite. Ok?
Então, é assim, né? Fica sem pagar, 3 euros e tal. Há 2 meses passados eu fui jogar aqui contra o Tubarões Azul, quebrei tíbia, perone, tornozelo e o caralho. Vocês estão melhor que eu ainda, caralho. Olha, ele vai pagar com menos de 3 ou meio. É o que fica sem me dever. Quanto é que tem aqui? 5. 35. Olha, depois me devolve aí, não esquece. Tudo bom? Hã? Agora você virou câmera? Sim, agora essa câmera, pá. Agora eu tô a câmera.
que faça a organização deste campeonato? Venha! Venha! E eu rodei o corpo. Você vê o time de perona, tornozelo e os ligamentos tudo. Fiquei 6 meses de cama. Deixa o homem pip. Não, vou te pôr aqui, ó. Não, de semana que vem tu vem pra nós. Agora,
Carlos Alberto, como é que é? Come on!
Mano, ó Benjamin. Benjamin, cliente. Já vem aqui para trás. Hã? Não. É meu campo, disse a mãe. É meu campo. Mano, para a esquerda, mano. Cuidado, para a esquerda. Câmara, olha, exato, tira, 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 Fica mal, fica mal, fica mal. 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 Ô, Jandir! Vamos, Jandir, vai com a chama! Ó! Vamos, Jandir! Ó, Jandir! Já faz! Ok, chuta, Jandir! Ai, deu zero, hein, Zona Palhaçada. Vai, vai, nesse aí. Ah, Tony, vai, Tony. Porra, cadê a outra bola, caralho? Só tá treinando algumas bolas lá. Tô treinando com as duas. A outra tá lá do outro lado, né? Tá lá, tá lá no campo. Bolsa, bolsa. Vamos, cadê? Cadê aquele guarda-rede bom de vocês, pô? Hã? Tá em França? É aquele grandão, né? É. Ele foi provisão ali. Foi seu aniversário de família. E de filha. Mas não tá o guarda, tá o pai. É que é o pai? É o pai, vai nele. Meu Deus! É meu melhoraço, é? Geralmente é muito bonito isso, porque mostra que o filho deve ser mesmo unido. Não, pai guarda-redes, aí o filho vira guarda-redes, é porque ele era fã do pai. Tanto ver o pai, tá? Mônica! Mônica! O gajo disse vai roubar meu tipo. O gajo é bom, filho dele. É? Já. Tu é guarda rede também? Eu sou o melhor, eu dois, três vezes consegui. Olha, gajo, filho, melhor? Roubar o tipo. Mas ele depende muito, é. Ele depende quanto ele, joga muito. Mas também já jogou, depende muito bem esse gajo. Tu pai, tá apesar de idade, ainda depende muito.
pela idade do puto que joga aí no jogo, o pai é novo ainda, pá. Matou Jesus? Não, só mais esse, só. E depois o último, se calhar. Esse não vai ser filmado. Não sei, não vai ser filmado. É o próximo? Não, é o outro, é os quatro. Não. E eles contra o Sport Brasil. Sport Brasil? Já, já. Já contra o Sport Quando tiver pra lá, manda a bola pra cá, fazendo um favor. Lá do canto, lá, ó. Teu filho é melhor.
Aguenta, mano, aguenta, velho. Sai, A maioria são boas, né, velho? Boa, Tony! Foi pronto. Boa, Tony! Boa, Tony! Empresário. Boa, Tony! Esse joga bem, engordou 20 na quarentena, isso que eu tô vendo ali. Ele é 10, né? 18, 19. Ele é camisa 10, né? Hum? Ele joga de 10. 18, 19. É, pô. Palhaço. Imagina quando tiver 35. Vamos ver se um gajo não sou. É, esse é um jogo bonito, o Sport Brasil joga legal também, pô. Ah, yeah, tá nessa forma de gol, porque o gajo aqui tá... Tá com 7 gols, mas o último jogo não jogaram, tá vendo? Foi cobra. Foi cobra? Yeah. A equipa deles? Não, foi cobra. A outra equipa não apareceu. Ah, marcaram... como é que vocês falam? Cobra. Cobra. Francisco! Aí está matando uns de que merda ali. Olha. Eles o quê? Combocando? É. São mais prontos, pá. Perdemos. Esse aqui não, né? Boa que entra primeiro. Eu, rapaziada, eu vou vencer de dentro com o próprio. A sério? Credo. O Benjamin liga sair. Tem pra Marcelinho, vai ser isso. Ah, não, vou descer. Vai ser isso. Vídeo a cata para. Desculpa lá, mano.
Olha, uma menina gira. Gelo, por favor. Gelo. Não, tem João, gelo, né, pai? Capitão. Alguém entra, João, entra. João, entra, moço. Vamos aqui para o nome fudido. Vamos aqui, João. Aí mais um penado já. A bola, ficou lá? Falta muito tempo ainda? Olha, falta 3 minutos, se quiser já se preparando já. Já vim aqui pra já. Falta só 3 minutos, entretanto. Tô! Ah! Colega! Valeu! Quero que você. Boa.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 3, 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 3